Understand that I'm a part of that business and I enjoy my kind of interactions with it, but that said, I am always looking for ways to kind of remove myself from it, to kind of just live as normal a life as possible. Today, doing this is a very rare thing for me to do. Yeah, I definitely think it has been an ongoing thought, which is don't lose yourself. I've seen so many people come before me and lose themselves, and I've had friends that I've grown up with that aren't friends of mine anymore because they've lost themselves to this business, and I just am really, really keen to focus on what makes me happy, which is my family, it's my friends, it's my carpentry, my golf, the charity that my mum runs. Like, that is the stuff that makes me really happy, and that's the stuff that I should protect. My relationship is the thing that I keep most sacred. I don't talk about it. I try my best to keep it as private as possible. We both feel very strongly that that is the healthiest way for us to move on as a couple. So I do try to keep as removed from it as possible. But you'll never see me at an award show that I don't have to be. I'm never going to a red carpet event that I'm not in the film of, you know. I don't want the attention when I don't need it. Esse moleque aqui, irmão, tá de parabéns. Ele tá 1000% correto. A partir do momento que você é um ator de grande conhecimento mundial, que nem esse moleque aqui, porque ele fez o Homem-Aranha lá, todo mundo conhece ele, e ele mantém esses valores, ou seja, ele usa do talento dele que é ser um ator, mas ele sabe o limite pra não se corromper. Ele usa aquilo que é útil a ele. Ele não tá preocupado em se vender pra ganhar premiação, em ficar fazendo show satânico pra receber premiação, em se corromper pra ganhar mais dinheiro e atenção desnecessária. Tá certo, é exatamente isso que tem que fazer, irmão. Se o cara trampa com isso daí, ele não é um idiota, é um moleque inteligente, que nem ele parece ser, ele entende que a indústria hollywoodiana é satânica, a natureza é satânica, não se envolva com isso. Vá até o limite, até onde você pode ir sem se manchar. Tá perfeitamente correto, que bacana, eu não sabia que ele pensava dessa forma. Bom pra ele. Agora, espero que seja realmente isso, né? E é muito difícil você estar nesse meio. E aí, Iago, eu fico imaginando pra um ator o quão difícil é ele lutar contra o ego dele, de evitar não querer receber certas coisas pra não se corromper. Porque a Hollywood, ela tem a capacidade de corromper qualquer pessoa, né? É totalmente satânico. Moleque, tá de parabéns aí. Pensamento foda. É o correto. É o correto. Vai tomando, estompando esses betas escarifados e sento e saudando o Criador. Vermes mandando do Nath em meu nome. Pelo menos o cara que interpreta o Homem-Aranha, ele como pessoa, tem valores bons aí, parece ser um alfa. Agora, o Homem-Aranha que ele interpretou, aquele lá é o Homem-Aranha de 35 anos que é adolescente. Aquele lá é beta. Homem-Aranha, de verdade, rapaziada, só teve um. Foi o primeiro. Não existe Homem-Aranha depois daquilo lá. Vocês têm que entender isso daí. Nunca mais vai existir Homem-Aranha. Homem-Aranha foi o primeiro. Não existe. Naquela época, você ainda tratava o Homem-Aranha como um Homem-Aranha. Hoje não é. Hoje é a mesma coisa o Thor. Vocês não viram o que fizeram com o Thor, com o Hulk, com essas porra toda? Hoje não tem mais nada. Certo? Esses caras aí, se vocês querem buscar por personagens que são alfas, que eram homens mesmo, ponta firme, tem que ser nos filmes antigos. Esses modernos aí, você esquece. Não vai ter mais. Não tem. Tudo uma fraude. Segue nós lá de novo. Perdi meu último. Tamo junto, irmão. Vou seguir aqui, porra. Xandão, em breve teremos muita agenda satânica exposta nesse caso do Pedide. Esse mundo precisa ser expurgado. E vai ser, irmão. O governo do Messias que vai expurgar tudo isso. É, esse caso do Pedide aí vai dar o que falar ainda. Mais pessoas com certeza estão envolvidas. E tem muita... Irmão, se fosse pegar todo mundo que tá envolvido nessa indústria satânica que esses artistas aí fazem parte, você tem noção da imensidão de pessoas? Pessoas que foram abusadas e pessoas que comandam, que mexem os pauzinhos pra essas coisas aí acontecerem? Bicho, tá maluco, cara. É, eu vou pegar mais café e já venho. É o seguinte, importante, mais importante do que tudo isso daí é ressaltar uma coisa. Pensem comigo. Durante décadas, pessoas apareceram falando assim, ó. A letra que esses caras produzem é satânica. Fala de sexo explícito, lubrificação, luxúria, droga, putaria e suruba. Os clipes que eles fazem é repleto de mensagens subliminares.
mensagens subliminares que, para quem sabe o significado, remetem a paganismo, deuses antigos, tudo coisa que traz essa questão da luxúria. Tudo que é satânico, tá? Eles fazem shows satânicos. Desse rebolando, o palco dos caras é satânico, tudo é satânico. Xandão dentro, meu tá. Amigo, sou gay? Aí as pessoas começam a pensar e falar assim: olha, cara, essa indústria é podre, é satânica. A propaganda dos caras é de uma agenda satânica. Achei mesmo. O dedo do Lula. Eles estão envolvidos com tudo que não presta. Aí, é olha que só. No podcast ficam falando um monte de abobrinha. Citam seu nome, debocham. Sim. Acontece. Esses caras, eles. Entrando em conversa, eles fazem. Que eu adoraria olha ser abusado só. Pelo Pedidi. Eu imagino ele com as mãos grandes e roliças dele passando em mim. Igual não fala o Rubão. Isso. Adoraria escalifar. Não fala um negócio desse. Você não tem noção do que é isso, seu mentecato. Seu subrepetício, chacal. E é o seguinte: é tudo que esses caras vivem e pregam e falam, chame fazem, o trabalho deles é de natureza satânica. Aí, quando aparecem pessoas, e eu me incluo nisso, falando assim, ó, presta atenção nas mensagens subliminares, isso daí é satânico, essa gente tá envolvida com coisa errada. A cambada de gado fala assim, isso é conspiração. Salve o Corinthians. O cara vive o satânico, ele canta músicas satânicas, faz show satânico. Tudo é satânico. Aí você conclui que o cara é um vendido pro sistema, que mexe com coisa errada. As pessoas falam que é conspiração. Agora, olha só. Aí é assim, ó. Aí agora, estoura a bomba. E é revelado que o cara tá envolvido com tudo quanto é tipo de abuso, de mulher e da puta que pariu. E todo mundo fica assim... Sou seu fã, meu. Ai, mas eu era fã dele. Você era fã de uma pessoa que cria letra satânica, que faz música satânica, que canta de forma satânica, que faz show, que é uma putaria em cima do palco. E você tá surpreso? Atrás da janta, devorador de zóio de porco mandou R$5. Padrão eterno. As pessoas que realmente pensam de forma crítica, elas avaliam o cenário atual, entendem o cenário atual e acertam o futuro. Porque elas sabem como as coisas funcionam. E essas pessoas são chamadas de malucas. Aconteceu com o Dr. Enéas também. Dr. Enéas entendia da política o que acontecia e acertou o que ia acontecer no futuro. Chamavam ele de maluco. Hoje chamam de gênio. Ah, ele já falava isso lá atrás. Mas só hoje foram entender. Ele se mandou R$5. São absurdos. O ser humano é burro, irmão. Na Bíblia não se dá dinossauro, mas na nossa...